Embaixador do Japão e Timor-Leste halau encontro com entidades desportivas onde discute com o evento Olimpíada de Tóquio, Japão, Rihun Rua Runresingira. Embaixador do Japão e Timor-Leste, sexta-feira, halau encontro com Cesare Sioneteli Sereteli, no atleta Fusi Atletismo. Natação, NBC representa Timor-Leste para participar e a Olímpico Tóquio Tinané. E encontro no embaixador do Japão e Timor-Leste, Masami Kinefutsi, congratula atleta Sira. Também selecionado ONA, que representa Timor-Leste, para evento refere. Masami Mos, desejo bom sucesso para o atleta Sira Roto e a Jogo Olimpíada de Tóquio, Tinan Rihun Rua, Ruan Lourdes Sinida. Celebrating Timor's participation to Tokyo Olympics and wish Timor's athletes all the best at the Games. E a oportunidade, né, secretário de Estado de Juventude no Desporto, Abraão Saldaina Mos, congratula a atleta Sira. No Nihusu, atleta Sira, atua tudo prestação na BDA durante a competição, refere. São e a Jogo Olímpico de Tóquio, né? Sei lá, ostenta todo o commitment e da Tango Cita no governo a participar em evento desportivo prestigioso, será nessa Olímpico. Mas bem, moço, e tem a participação, tina ainda, né? Marca início no percurso FON e na NBC Lori para sucesso desportivo e a futuro. Bahá me belo, Timoroan Feto no Man, atleta na Antônio, né? Se participa. E a delegação olímpica, né? E me se sai embaixador durante ela e a Tóquio. Nessa embaixador Timor-Leste, né? Durante ela e a Tóquio. Não é? Russo, a tu me representa e tenho orgulho na determinação do povo na nação ainda. E da nema que te pode ser a minha missão e a durante ela e a Tóquio. E a Biba, né? Atleta Sira Hatou Moço, obrigado e não agradece pela oportunidade de ver reta. Não promete Sira Sira Turo prestação na PDAC. Timor-Leste se representa a modalidade de tolo machanese, taekwondo, natação, no atletismo. Mebe tuir seleção, Rússia Comitê Olímpico Internacional Katak. E a dit modalidade de rua, hanesa natação, no atletismo, mas beleba compete. Enquanto atleta Rússia Taekwondo la bele participa, tamba la prense requisitos olímpico internacional nian. Fuan infali Katak. Tuir alos, jogo olimpiade ne realiza e atinan rihun rua runolo. Maybe a dia batina né, também impacto do Covid-19. Jeremias Madeira, reportagem desportivas. De